Gary para com. Eu tô atrás com o Gary, ele tá com o Gone, com o Gone. Copiar. Calma, diz o Bob, você tem AK agudinho. Ai, eu se deu um. Tem que ir embora. Ai, AK, bros, bros. Awa, bros, bros. Porque tira, que coisa. Kink, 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 kink. Foi, mano, eu tô oposto pra ele curar. Vamos, eu tirei, que eu tô lhe frus. Opa, que eu tô lhe salpeto, eu vou tirar. Isso. Ora, bala de talo, mas eu morri de jato. Tá, então, espírito. Tenta dançar aqui. Olha sim em mim! Com bogando olha florim! Bogando olha yabi casi governo! Nega gabem! Yabi casi! Bogando olha back screw!